Mas antes, para esquentar as coisas... escuta! Sim, chefinho! O que aconteceu com as luzes? Apagaram! Ah, ótimo. Legal, para esquentar um pouco o Muppet Show, um pouquinho de sol para vocês. Quero rir e ao nascer do sol vou sorrir, pois sei que não estou só. Vejam só! Ah, estou muito bem. Pelo sol eu me apaixonei. Um dia de sol, um dia de sol, um dia de sol. Vou caminhar, o sol irá brilhar. No chão sinto o meu pé queimar. Vamos lá, vocês flores, cheguem mais perto e vamos cantar. Prontas, cantem! Um dia de sol, um dia de sol, um dia de sol. Não é nada sério, pessoal. É só acabou de queimar um fusível, tá? Desculpa, eu não sou um Ford. Gonzo, desculpa por isso, tá? Scooter, você pode trazer umas lanternas pra gente? Deixa comigo! Olha só, pessoal, todo mundo cantando. Mas peraí, Kermit. Como é que podemos cantar um dia de sol nessa escuridão? Bom, pensa em alguma coisa. Tem que ajudar o Borregar com a caixa de fusíveis. Boa sorte! Lembrem-se, é sempre escuro antes do amanhecer. Olha as lanternas! Alguém toca alguma coisa. Você pode me dar uma lanterna? Obrigado. Como é que funciona? Ah, sim. Danço no escuro, sem ter medo. Eu danço no escuro e eu te vejo balançando e pensando, por que você... Ai, toma cuidado. Desculpa, o tempo logo vai passar. Quero que o amor me ilumine por onde você for e te guie. Ei, solta esse peixe aí, é meu! Desculpa, Leo. Desculpa, peixe. Danço no escuro! Você acha que isso é melhor do que o show de costume? Claro que não! Acende uma vela em terra!